prefeito na cidade de Santa Cruz do Caparibe. A gente vai bater um papo com ele, vai discutir, ver como é que estão, como está a sua caminhada a prefeito de Santa Cruz do Capibaribe. Daqui a pouco a gente inicia essa live com o Alan Carneiro, viu, pessoal? Fazer uma live bacana com Alan Carneiro. Maria Helena já está por aqui. Boa tarde, minha querida Maria Helena. Fazer uma live muito bacana aqui. A gente já está ao vivo, né, também pelo Facebook, né? No Facebook a gente está no blog do Alisson Torres, na página minha pessoal, Alisson Torres. Também estamos ao vivo lá no Facebook, pelo Brejo Tem Política, pela Rádio 9 FM. Aqui eu mando um abraço para o Humberto Claus, mando um abraço aí também para o André Passos, pessoas do bem, que têm feito um trabalho maravilhoso. Barraca está por aqui, o Anailson, o Wendel Aldino, um abraço, Wendel e Eliak. Eliak é lá da cidade de Jesus do céu, qual é a cidade do rapaz aí que eu esqueci? Eu estou monitorando aqui também a situação pelo Facebook, né? Então vocês têm Serinhaém, Serinhaém. Oh, meu Deus do céu, como é que eu pude esquecer? Serinhaém, prefeita, futura prefeita Camila, não é isso, meu irmão? Futura prefeita Camila, lá do PP. O Lula da Fonte falou muito bem dela. Tem acompanhado as redes sociais dela, ela tem feito um mod live danado, né? Tá bem engajada a Camila. Tô aqui, vou esperando o Alan Carneiro com a xícara da minha noiva. Minha noiva que acabou de entrar aí na live. Dia chuvoso aqui no distrito de São Domingos. Dia chuvoso também na cidade de Santa Cruz do Caparibe. Já recebi informações. Muita chuva também em Caruaru. Como é que tá por aí, Wendel Galdino? Muita chuva em Toritama. Serinhaém também chove. Meu querido Eliak Douglas Melo também acaba de entrar por aqui. Estamos aguardando aí o contato do Alan Carneiro, certo? Para a gente estabelecer essa conexão, e fazer a nossa live. O Ramon Santos também está por aqui. Ô Barracas, tu tiver por aí, tu tá em fazenda nova, tá chovendo em fazenda nova, conta aí pra gente. Ó, o Wendel tá dizendo aí, ó, Toritama ainda tá chovendo, Toritama, a capital do jeans. Semana que vem a gente tem duas pautas, duas entrevistas, duas lives, né? Encerramos a semana hoje com o Alan Carneiro, a gente que iniciou essa semana, iniciou essa semana entrevistando Professor Walter, depois a gente conversou com Clodoaldo Magalhães, deputado estadual. A gente também conversou, vai conversar com Alan Carneiro. E eu estou esquecendo alguém, meu Deus do céu, a cabeça já não está ficando boa, não, gente. Vocês perdoem, que a cabeça às vezes dá um tique meio nervoso. Muita chuva em Fazenda Nova, muita chuva também em Vertentes, muita chuva também em Surubim. Semana que vem, como eu estava dizendo, né, a gente vai conversar com o vice-prefeito da cidade de Toritama, o Romerinho. E também vai conversar com o Douglas Costa. Ele é pré-candidato a vereador lá na cidade de Toritama. Eu o conheci na campanha de 2018, quando ele fazia um trabalho interessante para o Júlio Lócio e o Luciano Bezerra. Luciano Bezerra, aqui de Santa Cruz do Capibaribe, foi candidato a vice naquela chapa. Enfim, vai bater um papo com a gente, vai falar sobre como está a sua caminhada. Aguardando aqui o contato do Alan Carneiro para a gente iniciar esse nosso bate-papo. Vocês ficam por aqui, não sai não. O Roberto Cana também está entrando por aqui. Muita chuva em Fazenda Nova. Dá para perceber, né, Wendel, que essa chuva ela foi geral. Ela não é uma chuva resumida apenas em uma ou duas cidades.
Já tem registro de Caruaru, Vertente, Surubim, Toritama, Brejo, né? Santa Cruz do Capibaribe, Toritama, então é uma chuva que foi geral, foi bem ampla neste sentido. Exatamente, toda a região. O Wendel é pai do Eupídio, o Eupídio está se formando aí para jornalismo, vai fazer um trabalho brilhante também, eu não tenho dúvida disso. Eu fazia um trabalho amador, né, no sentido jornalístico, jornalisticamente falando. Depois tive a curiosidade de me profissionalizar e ao invés de fazer o jornalismo mesmo, fui fazer publicidade. Tem a opção de fazer jornalismo, mas optei por fazer publicidade. É uma área também que eu acho muito interessante e é um curso que quando eu terminar a publicidade, com 1 ano e meio, eu posso terminar. Posso terminar o jornalismo. A Toritama, Vertentes e Surubim, muitas chuvas, muita chuva, ruas alagadas. O Wendel está dizendo aí pra gente. O Wendel é jornalista também, está nos atualizando de tudo. Vou guardar aqui a participação do Alan. Badminton Brejo e Matheus Nunes acabaram de entrar. Matheus Nunes lá de Brejo de Amado Deus. Ô Matheus, aí no Brejo, sério, tá chovendo. São domingo muita chuva. Também tá chovendo bem e bastante aqui na cidade de Santa Cruz. Fazenda Nova Barraca já confirmou que chove muito também. Queria saber contigo aí com relação a Brejo de Amado Deus. Chove bem aí também? Olha, uma árvore caiu próximo ao Foro de Caruaru devido às chuvas. O Wendel tá dizendo, o fórum de Toritama, doido, que Caruaru. O Romero, mais Pajeú, tá entrando por aí. A Fernandes também tá participando. A gente vai entrevistar hoje o futuro pré-candidato, ou melhor, o pré-candidato, né? O pré-candidato a prefeito de Santa Cruz de Capibaribe, Alan Carneiro. Muita chuva em Brejo de Amadeus o dia todo também. Então, só confirmando, né, Wendel, o que a gente já vinha falando, chuva em toda a região. E aí o cara toma um cafezinho pra esquentar, né? 6 minutinhos por aqui, o Alan. Vou dar uma pausa e já volto com vocês. Vou dar uma ligadinha aqui para Allan Carneiro, certo? Vai fazer uma live também, pronunciamentos, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Matheus pergunta quando é que teremos novidade da política de Brejo de Amadeus. Matheus, a gente vai ter logo em breve, viu? Logo em breve nós vamos ter bastante novidade, né? Tivemos ontem, né, a live com o Clodoaldo Magalhães. Batemos um papo com ele falou sobre a chegada dele ao grupo de Rubinho Nunes. E quando for semana que vem, a gente vai entrevistar também o Rubinho Nunes, que é pré-candidato a prefeito de Brejo de Amadeus. Só que hoje a pauta é Santa Cruz de Capibaribe. Eu estou com essa reserva moral aqui dividindo em tela. Allan Carneiro, seja muito bem-vindo, meu irmão, ao nosso quadro de lives em casa. A gente já vem fazendo várias edições. Quero dizer a você que nesse momento a gente está ao vivo no Facebook do Alisson Torres, do blog do Alisson Torres, da Rádio Nova FM, do Brejo Tem Político e do Brejo News. São cinco Facebook, cinco páginas compartilhando a nossa live nesse exato momento. Então, também
nos acompanhando lá pelo Facebook, meu irmão. Obrigado, obrigado, Alisson. É, obrigado pela oportunidade aí. Prazer estar conversando contigo. A gente trocando uma ideia aqui sobre, especificamente, Santa Cruz do Capibaribe. A gente vem desenhando nossa pré-candidatura aí. É um prazer estar falando contigo aí. A turma que está acompanhando aí, tanto no Instagram, quanto no Facebook também, nas páginas que compartilham a sua live aí. É um prazer estar conversando com vocês. Mandem aí dúvidas, sugestões. Compartilhe nossa live aí também no Facebook para a gente interagir aqui com o máximo possível de pessoas. Desse jeito. A gente está acompanhando, obviamente, aqui também pelo Facebook. Qualquer novidade, a gente vai estar compartilhando aqui contigo, Alan. Se tiver alguma pergunta, certo? Beleza, beleza. Vamos lá. Monitorando, compartilha aí também nas suas redes sociais, seu Instagram e seu Facebook. Tem muita gente que segue você, muita gente lhe acompanha. Eu tenho acompanhado seus trabalhos. É muita curtida, é muita gente te seguindo. Eu tenho visto umas lives, Alan. E tem feito até umas dessas, viu? O camarada tem 12 mil seguidores. 12, 15, 20 mil seguidores. A gente fala live, tem 8 pessoas assistindo. Eu não consigo entender isso, não. Tem pouquinho, tem 1.000. Estou começando agora. Na realidade, Alisson, tem uma coisa na comunicação, você sabe mais do que eu. Estou até me posicionando melhor aqui para ficar um pouco mais claro. Fica à vontade. Que essa questão do engajamento, né? Não adianta você ter aí milhares de seguidores se você também não tem engajamento, se você não conversa com o teu público. Acontece de muita gente comprar seguidores, que aí é um impulsionamento que é feito. E Sim. quando vai realmente se produzir através de lives de conteúdos, acaba que não tem um grande impulsionamento, não tem um grande engajamento. Mas eu até atribuo também, uma observação interessante essa que você faz. Por exemplo, nosso Facebook, a nossa fanpage tem 2.000 seguidores. E a gente vem em uma audiência muito interessante. A gente supera páginas com 20, 30 mil seguidores aí, as nossas transmissões. Então, isso é bacana. É sinal que as pessoas que estão seguindo a gente realmente estão interessados aí, estão preocupados em debater nossa cidade. Sem dúvida. Dia chuvoso, né, Alan? Um clima gostoso, clima aconchegante para você estar tá em casa, estar tá tomando um cafezinho. Como é que você tá enfrentando esse período de pandemia? Clima chuvoso normalmente faz com que você fique mais preso em casa. Mas antes a gente vinha. Antes não, a gente está passando por um processo de pandemia, né, de quarentena. Como é que você tem enfrentado esse período? Olha, a gente tem se adaptado, né? Existe aí essa que estão chamando de novo normal. A gente tem se adaptado a essa nova realidade. Inicialmente a gente ficou aí se perguntando o que é que iria fazer, como ia proceder. E existiu, acredito que, um medo por parte da sociedade. E claro que ainda existe um temor. Só que chega a hora que a gente tem que começar a pensar em continuar aí os projetos, o trabalho. Então eu tenho tido uma rotina, entre aspas, normal. Por exemplo, nesse momento aqui eu tô aqui na fábrica, estava resolvendo algumas coisas aqui, e a gente aproveita para fazer um pouco de política e também trabalhar, né? Para a gente pagar as contas, porque Desse elas não jeito. deixaram de chegar. É um desafio muito grande para todos nós viver esse período, mas a gente vai ter que se adaptar e superar as dificuldades. Certamente a gente vai aprender muito. Espero que logo, logo a gente esteja um pouco mais normal, vamos dizer assim, até para continuar. Mas eu tenho trilhado aí, tenho tido minha vida normalmente, lógico, com muito cuidado, com algumas restrições, sempre aí com a máscara do lado, com. Enfim, tendo um pouco de cuidado, mas é como se diz, a vida continua, a gente tem que se adaptar a essas mudanças aí e seguir, porque a gente tem muita, muita, muita estrada aí para trilhar. Ô, Alan, como é fazer política num momento como esse, né? Um momento de. Você normalmente fazia política, posso dizer assim, disputou algumas eleições lá no Moda Center e tinha a política de pedir voto, de caminhar entre os blocos, corpo a corpo. Agora, nessa situação, virtualmente falando, como é que você tem se adaptado nesse sentido? Olha, Alisson, inicialmente foi assim, foi um pouco difícil, complicado, porque
De fato, o contato pessoal, ele é, na política, principalmente numa cidade como Santa Cruz, ele é muito forte, né? As pessoas querem ver a pessoa. Por mais que a gente tenha rede social e tudo mais, mas as pessoas querem ver, querem muitas vezes apertar a mão, querem ter uma conversa mais próxima. Então, assim, realmente foi um desafio. A gente começou a se perguntar como é que faria a campanha. A gente sabe que através das redes sociais a gente se comunica bastante com as pessoas, mas é muito necessário que a gente realmente busque novas alternativas, né? Porque, inclusive, a comunicação em rede social, não sei se você tem reparado, se a gente não tiver um pouco de cuidado, assim, se a gente não tiver realmente trazendo novidades, ela cansa. Se a gente não renovar, não tá sempre trazendo coisa nova, as pessoas cansam e vão buscar alguma coisa que seja. E acho que é o desafio. Há algumas semanas a gente, inclusive, fez um trabalho interessante de rede social, investiu, inclusive, a gente está montando a equipe de comunicação para que ela realmente esteja preparada para a campanha política. Nesse momento, a gente está montando essa equipe. Curso de comunicação da Juventude. Novo, assim, que não tinha realmente uma base, vamos dizer assim. Então foi necessário construir toda uma base popular, toda uma base de apoios, de pré-candidatos e partidos. Foi todo, a gente começou o projeto do zero. E isso realmente demandou muita energia. Desde o final de junho do ano passado para cá, a gente foi num ritmo muito intenso. Eu estava, inclusive, torcendo que a eleição fosse agora em outubro, mas tem essa questão da pandemia, acredito que deva ficar para novembro essa eleição, mas a nossa ideia era justamente estar preparado aí para qualquer cenário que aparecesse, a gente está preparado. Então, acredito que a gente está trabalhando para isso. Há uma pergunta natural, Alan, com relação à tua situação, é por que ser candidato a prefeito? Por quê? As pessoas de Santa Cruz viam na pessoa do Alan um administrador que estava tomando conta muito bem, diga-se de passagem, lá do Moda Center, depois se afastou, não disputou a eleição, foi reeleito até, né? Passou 4 anos, ou foi 8, se não me falha a memória, como síndico do Moda Center, fez grandes eventos. E aí depois você decide a ser candidato a prefeito. Por que disso, Alan? Insatisfeito com as gestões que estão passando por aí pelo Santa Cruz do Capibaribe? Olha, Arso, a minha estada no Moda Center, ela me fez refletir. Eu me relacionei politicamente, que até aproveitar para E aí, a Eu queria minha. que você repetisse tudo novamente. Travou quando você ia começar a mandar o um abraço. Provavelmente as pessoas não viram. Questão de internet, está Perfeito. funcionando bastante. Perfeito. Só recapitulando aí, eu estava dizendo assim que eu comecei a pensar nessa questão política. Primeiro que as pessoas começaram
Eu comecei a escutar muita gente dizer que eu teria que entrar para a política. A gente fez um trabalho no Moda Center muito intenso e muita gente começou a dizer: você tem que entrar, você tem que fazer alguma coisa pela cidade, a cidade está precisando, a gente precisa de renovação, a gente precisa de um trabalho mais correto, vamos dizer assim, à frente do nosso município. E aí eu comecei a escutar aquele monte de sugestão. Aquele monte de sugestão, e de fato você começa a imaginar: poxa, isso aí, será que isso é para mim? Eu nunca imaginei que eu fosse entrar num processo político desse. E eu vi de fato também a carência de bons representantes. Muitas pautas, inclusive, que eu participava lá, a gente via que, por exemplo, a gente ia reuniões a Recife muitas vezes para tratar de pautas políticas, e eu via que a maioria do pessoal, ou alguns deles, iam praticamente só para tirar foto, para dizer que foram lá e tudo mais. Mas quando chegava lá, nem a cobrança era feita da forma correta, entendeu? E assim, a gente não tinha o resultado devido. Então eu comecei a me imaginar nos últimos anos, eu só comecei a pensar, e terminei o meu segundo mandato à frente do Moda Center. Eu fui eleito, reeleito, e consegui fazer um trabalho interessante, e depois saí, cumpri o meu papel no Moda Center e comecei a imaginar aí essa entrada na política, e encarei esse desafio. Não é fácil, mas por tantas pessoas dizendo que eu seria capaz de imaginar, e hoje eu me coloco à disposição para discutir a minha cidade. A cidade que é Santa Cruz, você conhece muito bem, é uma cidade muito boa de se trabalhar, mas que infelizmente passa aí por um processo de falta de estrutura. Para colaborar. Então, foi isso que eu trilhei. Eu acredito que vocês devem ter. Não sei se a conexão deu para escutar direitinho. Deu uma travada, você falava que você conhece bem Santa Cruz do Capibaribe quando travou. Felizmente a chuva está um pouco atrapalhando a gente lá. Perfeito. Você acha que é na conexão por aí ou é por aqui? Eu acredito que é geral, tanto a minha quanto a sua. Agora travou para mim também aqui, na minha, né? Eu acredito que foi a minha internet agora. Certo. Na beleza, vamos começando aqui. Daqui a pouco, depende da internet, dá uma normalizada. Mas aí, Tranquilo. percebendo que existia uma necessidade muito grande de renovação, muita gente aí dizendo: ó, você tem que ir, você tem que disputar. Eu resolvi encarar o desafio aí, e hoje a gente. Eu tenho um dos grandes objetivos, que é promover renovação política. A gente trabalha com a ideia de renovar a mentalidade das pessoas, de abrir a mente para a gente votar em pessoas, entendeu? Votar em ideias e não somente votar em cores. Acho que é importante que a gente comece a amadurecer nesse sentido, de começar realmente votar aí por ideias, e se não fizer um bom trabalho, que a gente tire. E não apenas fique preso a paixões políticas e coisas do tipo, porque isso acabou levando a nossa cidade a uma situação bem complicada. E a gente está trabalhando, e eu tenho ficado feliz com o resultado. Muita gente aí despertando, mais crítico, assim, cobrando, dizendo: ó, eu estou contigo, mas se não fizer, tá fora. Isso é bom aqui para a sociedade. E a gente vem construindo uma base interessante hoje. E eu diria que a possibilidade é muito, mas muito boa para essas próximas eleições, para o nosso projeto. Alan, com relação ainda ao Moda Center, eu acompanhei aquele processo eleitoral em que você disputou com o Cleito Barbosa. E eu não posso dizer de você, se eu tivesse ouvido da sua pessoa, ia dizer agora, mas escutei de pessoas que lhe acompanhavam naquele momento que sei, aquela gestão, aquele grupo de pessoas, aquela chapa, não queria que tivesse a entrada de políticos no Moda Center naquela época. E Cleito tinha aquela ligação com o José Augusto Maia. José Augusto Maia foi ex-síndico do Moda Center, assim como o Ernesto também. E eu via muita gente falar dizendo que o Cleito Barbosa queria se utilizar do Moda Center para fazer trampolim político. Você acredita que você se utilizou dele para fazer trampolim político ou não? Olha, Alisson, como eu disse, eu nunca imaginei que eu iria aceitar um desafio como esse. Eu nunca imaginei, inclusive, que nem entraria no Moda Center. Eu fui diretor do Moda Center por acaso, vamos dizer assim. Acho que foi o destino mesmo, foi Deus.
para completar a chapa de Valmir Ribeiro. Eu era confeccionista, sou confeccionista, e aí tava para fechar a chapa do Valmir Ribeiro, eu não conhecia praticamente nenhum diretor, e aí me convidaram para ser diretor do Moda Center. De início eu fiquei bem desconfiado, que eu não conhecia os demais diretores, mas resolvi aceitar. Disse, não, vou aceitar. Se eu ver que eu vou conseguir fazer alguma coisa e ajudar, eu fico, senão eu saio. E aí entrei para participar e comecei a participar de forma muito ativa. E nesse processo aí, em 2010, houve realmente um trauma muito grande da prática política dentro do Moda Center, que é justamente um pouco da prática política que acontece aqui fora, na prefeitura. Essa questão de aluguéis, inchaço de folha. Então, se combateu muito esse tipo de prática lá, tanto é que mudou realmente uma realidade. O Moda Center é uma estrutura hoje muito organizada, é um exemplo aí de instituição, e isso acabou realmente dando visibilidade. Então, existe, e ainda existe no Moda Center, e eu sempre disse, ó, que se quiser sair quiser realmente angariar algum cargo, eu recebi inclusive convites para disputar em 2018 o cargo de deputado estadual, até pelo PSL também, que era. Talvez tivesse sido até eleito, porque o PSL teve muitos votos aqui em Santa Cruz. Mas naquela época eu disse, não, enquanto eu estiver no Moda Center, eu não vou aí me envolver com essas questões de política partidária. Não participei de movimentação, não pedi voto aí para nenhum projeto. E de 2010 para cá, nunca mais participei de nenhuma movimentação. Então, depois que saí do Moda Center, de fato, comecei a pensar nesse sentido, porque muita gente começou a falar comigo, e era impressionante. Assim, se eu fosse na padaria, se eu fosse fazer feira, onde quer que eu fosse, alguém sempre me abordava e dizia: Ó, você tem que entrar, você tem que fazer alguma coisa. E aí eu resolvi encarar o desafio, e assim, não, também não pretendo mais voltar ao Moda Center, acho que dei a minha contribuição por lá, e acho que a prática, essa prática política velha que um dia foi implantada por lá, ela não deve mais voltar para lá, certo? Eu vejo que, inclusive, tem movimentação aí de pessoas que querem disputar o cargo de cinco lá. Acho que é interessante o processo democrático, mas é interessante esse amadurecimento também. Enquanto foi importante essa quebra lá de paradigmas. Se a gente não tivesse feito o trabalho por lá, talvez o Moda Center tivesse uma situação muito pior hoje. Não que seja fácil, né? O Moda Center está fechado. Mas, enfim, eu procuro separar as coisas, cumprir meu trabalho por lá e agora meu foco é disputar aqui a Prefeitura de Santa Cruz. A gente está empenhado nisso e não somente disputar, ganhar, mas com certeza o objetivo maior é fazer um grande trabalho. Algumas pessoas, Alan, vão entrando aí. A Jaine Mello entrou aqui, amiga minha. Conheço ela há um bocado de tempo já, acho que desde Um abraço, 2009. Jaine. Um abraço. Menina, Um abraço, Jaine, Jamile, Jace, toda a família aí. início, toda a família dela. Um abraço aí. O Roberto também está por aqui. O Ramos, o João Grande Bosco. Roberto. Roberto No é um amigo Facebook. nosso, viu, Alisson? Sim. Roberto é um amigo nosso lá de Santa Catarina, Blumenau. Eu tive até participando de um evento lá em Gaspar esse ano, divulgando a nossa região. E eu queria mandar um abraço muito especial para o Roberto. Ele é um defensor também aqui do nosso trabalho, um cara bastante especial. E eu queria saudar com muito carinho o nosso amigo Roberto e a todos que estão aí também participando aí dessa live. Você fez muito trabalho, né, Alan, no sentido de divulgação do Moda Center com o Anticinco e antes e depois de ser cinco também, né? Sempre Um olhando abraço. Um abraço. para um futuro, né? Querendo ver essa questão do Moda Center sempre mais ser divulgado. Exato. Inclusive, Alisson, assim, porque eu botei na minha cabeça e é real, a gente tem que divulgar a nossa cidade lá fora. Lá fora. Essa semana eu escutei algumas críticas e eu achei até engraçado. Foi feito uma colocação aqui que eu teria investido um valor muito alto em divulgação do Moda Center. Acho que foi divulgado um valor de 3 milhões e alguma coisa. Eu não cheguei a somar se aquele valor era real ou não. Mas achei engraçado. Pela primeira vez, essa semana, algumas autoridades, inclusive a vereadora Jéssica e a turma do prefeito, eles reclamaram porque ter sido investido demais em divulgação. Eu achei isso muito engraçado. Porque quando eu estava no Moda Center, o que mais as pessoas me cobravam era mais divulgação.
tem que investir mais em divulgação. Para você ter uma ideia, por exemplo, eu tive a oportunidade de visitar São Paulo alguns anos atrás. Tem um empreendimento lá chamado Megapolo. Esse empreendimento chegou a investir aí 15 mil de promoção por ano. E o orçamento do Moda Center é muito mais baixo nesse sentido. Então, a turma foi me criticar porque eu tinha gasto demais e disse, não vi essa propaganda. Para você ter uma ideia, essa crítica que foi feita foi uma mídia que a gente fez na Globo. A gente anunciou, acho que foi em 47 afiliadas Globo, em todo o Nordeste, Pará, Minas e Espírito Santo. Foram 47 afiliadas, acho que no mês de maio, e a gente fez um trabalho de divulgação muito intenso, tanto nas mídias, quanto também nos eventos. A gente fez eventos, por exemplo, na época eu fui para Petrolina, Juazeiro, para Vitória de Santo Antão, a gente foi fazer eventos, e a gente convocava empresários para apresentar, para falar aí da nossa cidade, da nossa confecção. E, enfim, a gente fez um trabalho interessante. A gente levou o nome da nossa cidade mais longe, coisa que tem que ser feita, inclusive, pela prefeitura. Nós temos uma cidade turística. Então, é interessante que o gestor, o prefeito daqui, ele divulgue nossa cidade e o produto da nossa cidade lá fora. Coisa que não é feita. A gente não tem trabalho nenhum de divulgação. O trabalho que é feito é por parte, principalmente aqui do Moda Center, mas a prefeitura em si não promove eventos relacionados à moda, à confecção, não divulga a confecção lá fora e, com certeza, é um dos pontos que a gente vai trabalhar aí ao longo dos próximos anos, que é justamente de mostrar e vender os nossos produtos lá fora, porque isso aí a gente vai atrair mais pessoas e vai, de certa forma, fortalecer a imagem. Existe também o trabalho de fortalecimento da imagem que tem que ser feito e vai ser feito também ao longo dos próximos anos. Com relação a essa questão, dizer que foi pouco, Alan, que gastou 3 milhões, ou o valor que ela citou, né? Que você esse teria, 4 3 milhões. Deu travada novamente. Isso em 4 anos. Sim, em 4 anos. 3 milhões. Se eu não me engano, foi. Eu não cheguei a somar. Porque a turma fica jogando aí. O valor que ela disse, né? Mas se fosse analisar... Se for analisar... É deplorável o pensamento desse, da vereadora. Deplorável, né, Alan? Um pensamento como esse, porque eu queria dizer até que foi pequeno. Foi pouco. Se você como estudante de publicidade e propaganda, cara, foi pouco. Gastar 3 milhões, já imaginou... Se o Moda Center, se a prefeitura, se os políticos de Santa Cruz de Capibaribe investissem na propaganda do Moda Center para passar no horário nobre, em uma Rede Globo, por exemplo, em um SBT, a visibilidade que a gente teria depois de um jornal nacional passar um comercial do Moda Center, por exemplo. Então, para isso, existe um investimento. E publicidade, propaganda, anúncio, isso nunca que é gasto. Isso é investimento, vereador. Você mesmo faz isso. Recebe direto publicações patrocinadas suas dentro do meu Instagram. Então, você, para isso, tem um gasto também. Por que você faz isso? Não é muito dinheiro, não, gastar algo nesse sentido. Claro que faço essa crítica, o espaço para ela está aberto para ela responder. Mas dizer que você gastar com anúncio, com publicidade, é um gasto excessivo, pelo amor de Deus, me perdoe. Tenha paciência. Aqui no... Mas assim... infelizmente, é a discussão política que a gente tem, certo? É a discussão política que a gente tem. Teve um amigo meu que postou até uma frase aqui que eu achei muito curiosa, assim, muito interessante. Ele disse o seguinte, ainda bem... Ele falou de forma irônica. Ele disse, ainda bem que Santa Cruz está às mil maravilhas e o Moda Center está um caos. Ele falou de forma irônica, né? Como a quantidade de problemas que a gente tem... E a gente tem ainda parlamentares preocupados aí em, enfim, jogar informações aí para a sociedade e, assim, questionamentos que não têm fundamento nenhum. Chega realmente ser vergonhoso. A gente fica até com vergonha alheia de ver esses questionamentos. Mas, assim, a gente tem colocado também até algumas sugestões, que até estão sendo feitas pela prefeitura. Há umas semanas atrás eu critiquei, por exemplo, eu disse que o calçadão ele tem que trabalhar as redes sociais do calçadão. Você pegar um empreendimento como o Calçadão, ele tem 5 mil pontos de venda, ele não divulga o Calçadão Miguel Arraes. E aí eu fiz uma crítica porque não havia praticamente as páginas das redes sociais do Calçadão, e depois que eu comecei a criticar, eles começaram a fazer algumas postagens ainda tímidas, ainda
aí só para tapear, como se diz, mas começaram a fazer. Eu fiz até uma sugestão também em relação ao centro um centro turístico de atendimento de informação. Quase toda cidade turística tem. Você chega na cidade turística, você tem geralmente algum ponto para informação. E aqui nunca teve. Aí depois que eu citei, que eu fiz essa colocação, me parece que a prefeitura abriu um quiosque na 29 para esse trabalho. Bacana, acho massa, deve continuar. E coloquei também que deveria também ser um guia virtual. A gente deveria ter um guia virtual da nossa cidade para aquele visitante que possa estar vindo aqui, ele se inteirar, saber para onde vai, onde é que ele encontra aí produto, onde é que ele encontra aqui, enfim, restaurantes, pousadas, hotéis. A gente tem que ter realmente um trabalho nesse sentido para canalizar melhor o nosso cliente. O nosso turista, ele fica muito solto e acaba que a gente perde muita coisa por não orientar direitinho o nosso turista. É muito comum, se você for para a PS-160, todos os dias chegam gente perguntando informação. Ah, onde é que fica o calçadão? Onde é que fica o Moda Center? Onde é que eu visito uma fábrica? Onde é que tem um restaurante? Enfim, a internet, ela acaba ajudando, mas assim, se você tivesse realmente uma plataforma que pudesse orientar esse turista, seria interessante. Então, algumas das críticas que a gente está fazendo, eles estão tentando aí dar uma resposta depois de 8 anos, né? Tomara que façam, tomara que eles apliquem também e que seja constante, mas certamente em 2021 a coisa vai ser muito mais profissional do que está sendo feito. Certinho, você tem feito um planejamento, um plano de governo nesse sentido já, Alan? Já tem alguma coisa que vai ser apresentada aos munícipes do município de Santa Cruz do Capibaribe? Com certeza. Inclusive, a gente está, desde o ano passado, a gente tem feito reuniões. A gente estava fazendo reuniões nos bairros, a gente fez reuniões em vários bairros, coletando informações e ouvindo a população. Só que aí, depois dessa pandemia, a gente passou a trabalhar mais de forma virtual. A gente tem um grupo de trabalho que está montando esse plano de governo. Inclusive, amanhã à tarde, a gente tem até reunião amanhã à tarde para tratar desse ponto. Recebi muitas sugestões e tem alguns colaboradores em várias áreas. Por exemplo, a gente tem professores que estão ajudando no plano para a educação, a gente tem alguns comerciantes que estão dando sugestão, eu tenho alguns amigos da zona rural que estão mandando ideias para ser aplicadas na zona rural. Então, assim, a gente está construindo esse documento que vai ser apresentado aí depois das convenções. Está soltando algumas pitadas, né? Como essas ideias que eu citei até agora, para também não ficar tão vago o discurso, mas de fato o plano que a gente vai apresentar vai ser um plano muito real, muito aí pé no chão e que dê para fazer, que seja uma coisa realmente muito interessante para a cidade. Então, logo logo as convenções devem estar acontecendo aí por volta do mês de agosto, daqui um mês e meio, e a gente a partir daí já vai estar com esse plano sendo divulgado para a gente mostrar de fato o que a gente pode fazer aqui por Santa Cruz. Tenho certeza que, por mais que seja difícil os próximos anos aí, principalmente depois dessa pandemia, mas é possível fazer um trabalho interessante. É possível a gente avançar muito aqui em nossa cidade. Tem muita coisa que pode ser feita. Tem que enxugar a máquina pública. Tem que começar a mandar embora um monte de marajá que passa o dia em grupo de WhatsApp sem fazer nada e recebendo dinheiro público. Um monte de coisa alugada aí. Vamos mudar esse contexto aí, certamente, e ter uma gestão muito eficiente. Olá, deixa eu mandar um abraço aqui também no Facebook, né? Algumas pessoas estão nos acompanhando também no Facebook. O Renato Moraes, a Aline, Micaele, José Luiz Mério Neto. Manda boa tarde, Alisson. Boa tarde, Alan. Vamos que vamos. Né? O Davi Luiz. Boa tarde, Alisson. Alan, estamos aqui ligados. Santa Cruz merece mais. Aí algumas pessoas falando que está travando a internet. Cidiclei Campos também está Um todo mundo aí abraço. nos acompanhando, muita gente nos acompanhando agora nesse momento. Alan, eu vi que você Rosângela recentemente, também. sim, eu vi que você recentemente fez uma sugestão com relação a um hospital. Santa Cruz merece um hospital, fazendo para o sentido da saúde. A gente está passando por um período de pandemia, como falamos no início. Como é que você está vendo a gestão do Edson Vieira, a gestão da Poliana no início do Dr. Nanau no combate à Covid-19? Olha, eu tenho ficado bastante preocupado aí mandar um abraço rapidinho aqui para Maria José, que está acompanhando também, Batista, a Ana Lívia também está acompanhando, Jane está acompanhando aqui a
a transmissão. Catiane Cardeiro também, grande abraço, Catiane. Cibele, minha amiga Hernan também. Alan Xavier Batista, deixa eu só registrar aqui rapidinho para a gente. Silvio, a Ana também está acompanhando, Rayane, Ligiane também, Jairo, toda a família aí. O Bruno também, Ana Lívia, enfim. Eu tenho acompanhado de forma muito assim, a gente está bastante preocupado com a situação, Alisson, porque aqui em Santa Cruz existe uma demora muito grande nas respostas, assim, na ação em combate ao coronavírus. As ações que o município está tomando, que o prefeito está tomando, ele está demorando demais. Ele geralmente fica esperando outra cidade tomar decisão para ter aí a coragem ou a iniciativa de fazer alguma coisa, certo? Se você for pegar as pautas aqui de Santa Cruz, os investimentos e as aplicações de pauta, elas estão demorando bastante. Por exemplo, aí em Brejo, tem um número muito maior de casos. Lógico que a gente não pode fazer uma análise tão superficial, mas aqui em Santa Cruz, até certo dia, não tinha testes suficientes para ser feito aqui nas pessoas aqui em Santa Cruz. Então, faltou realmente proatividade. Por exemplo, tendas, demorou quase 2 meses para ser instalado, depois que praticamente toda a cidade tinha passado a ser aglomerado nos bancos. Foi que foram tomar uma atitude. A questão da... Eu tive a coragem também, inclusive, de sugerir a abertura aí das feiras somente para entrega. Eu sugeri isso há uns 2 meses atrás. Fui o único pré-candidato a apresentar essa sugestão aí, inclusive foi aplicado. Depois que abriu, foi uma coisa muito desorganizada ali na PE e tudo mais, e aquilo causou realmente um impacto preocupante aqui para a nossa cidade. Então, assim, a prefeitura, infelizmente, demora demais. Os investimentos que são feitos são de valores muito questionados, valores acima do mercado, e a gente tem esse contexto, uma prefeitura que demora a tomar decisão, e quando toma decisão, ainda acaba gastando muito mais do que aquilo que o mercado diz. Então, de fato, infelizmente, e a pandemia virou desculpa para tudo. Se tem um buraco na rua, o esgoto estourado, não pode fazer porque está em pandemia. Se tem um problema aqui na cidade, eles acabam dizendo, não, agora é a ponte que está aí, que é uma vergonha, que é de competência estadual. Jogaram para a pandemia também, faz um ano que a ponte está interditada, mas a culpa é agora da pandemia. Então, a pandemia acaba sendo aí o culpado de muita coisa, e a gente sabe que, de fato, algumas coisas eles acabam transferindo essa responsabilidade. A gente não tem gestores que realmente assumam essa responsabilidade. Todo o processo realmente é de se lamentar. A gente deveria estar muito melhor, estar num processo muito mais organizado e ter, de fato, aí uma cidade mais preservada, porque a gente tá vendo projetos aí absurdos sendo colocados, parcelamento de previdência que vão jogar para frente, que é a questão da... Daqui a pouco a gente pode até falar sobre isso. Então, assim, é uma gestão totalmente perdida. Aí é uma gestão totalmente perdida. Para você ter uma ideia, eu estou até com um projeto que foi enviado para a Câmara de Vereadores para a suspensão do pagamento da previdência, de parte da previdência do município, que é a parte patronal. O prefeito quer suspender o pagamento da parte patronal dos servidores municipais e quer suspender de março desse ano. Ele já não vem pagando de março desse ano até dezembro. Dá um valor mais ou menos de 15 milhões de reais. De 15 milhões de reais ele quer transferir aí para o próximo prefeito, para o próximo prefeito pagar. Enviou esse projeto para a Câmara, um projeto muito, muito precário. Eu estou até com a cópia desse projeto aqui, ó. Uhum. E eles são as 3 parágrafos, não tem justificativa nenhuma. Ele só diz que é em virtude da pandemia, mas ele não mostra receitas, despesas, o que é que ele está economizando. Ele não diz o que é que ele está fazendo para diminuir esse impacto. Simplesmente ele diz, não, é a pandemia e eu não quero pagar esse valor, o próximo prefeito que se vire aí para pagar. Isso é preocupante, é bem preocupante, porque além do comprometimento da gestão atual, isso pode comprometer tanto a gestão futura, quanto também a aposentadoria dos servidores municipais no futuro. Não agora em 2020, 2021, porque inclusive existe um valor considerável em caixa lá no Santa Cruz Prev. Só que até quando? Até quando vai se parcelar, jogar para frente esses valores? E assim, é preocupante, porque o município ele pode estar pagando um preço muito alto.
inclusive o próximo gestor. Então, a gente aí levantou também esse tema. Na última terça-feira, estava todo mundo meio que calado. Capilé mandou esse projeto de lei, esse pedido de projeto de lei que foi enviado para a Câmara, me enviou, disse, não, isso aqui é muito grave, a gente tem que realmente cobrar aí que o projeto seja muito mais discutido e não apenas votado de forma superficial. Ô Alan, com relação aos geradores, você fez recentemente fez umas críticas ao aluguel dos geradores, mostrou ainda uns orçamentos que você fez. O blog da gente, inclusive, fez uma matéria com relação a isso. Achei muito interessante aquela pauta, né, que você mostrou. No momento de pandemia, prefeitos se utilizando, talvez, de uma forma, não posso dizer maldosa, mas não tendo um cuidado de fazer uma pesquisa. Você fez essa pesquisa, mostrou que dava para contratar geradores mais baratos, dava, inclusive, para comprar com o valor que ele alugou. E aí você pediu respostas à prefeitura, se não estiver enganado. Já teve resposta, meu irmão? A prefeitura já enviou alguma coisa para você dizendo o porquê daquele valor? Olha, a resposta é absurda, né? O que eles dizem é o seguinte: não, foi feito dentro da legalidade. A desculpa deles é sempre essa. Eles falam, foi feito da legalidade, aí dizem o Moda Center. Ah, eles tentam desviar o foco das colocações, inclusive até colocaram valores e reais de valores que eu tinha pago lá no Moda Center. Inventaram valores, mas é uma coisa absurda. A gente não pode colocar como criminoso aqui, porque, enfim, o prefeito tem essa autonomia de contratar. Para quem está acompanhando aí, para se ter uma ideia, o prefeito poderia ter alugado esses geradores. Eu consegui orçamentos por menos de R$30 mil. Ele alugou por R$200 mil. Eu, inclusive, enviei esses dados para o Ministério Público aqui de Pernambuco. Pedi que ele investigasse. Inclusive, os R$200 mil que ele alugou por 3 meses, dava para comprar os geradores. Dava para comprar 2 geradores. Então, assim, é uma coisa totalmente desastrosa, certo? É bastante suspeita. Espero que aí o Ministério Público ele possa investigar esse caso, ele possa apurar, porque, no mínimo, é imoral. No mínimo, ele fere um princípio da moralidade do serviço público. E para você ver a farra do dinheiro. Aí depois o cara fazer uma aquisição dessa, um aluguel desse, ele vai e ainda diz: não, estamos com dificuldade, o dinheiro está curto. Então, assim, quando é para a população, quando é para as pessoas, existe a dificuldade. Agora, quando é para contratar a empresas aí que são muito amigas da turma da prefeitura, não há dificuldade nenhuma. Então, existe uma incoerência e a gente está acompanhando esses e outros processos. Tanto cobrando de forma pública, quanto também pedindo esclarecimentos e pedindo que o Ministério Público realmente investigue e cheque essas informações, porque de fato é dinheiro público, é dinheiro meu, é dinheiro seu, é dinheiro do pagador de impostos aqui de Santa Cruz, que deve ser muito acompanhado. Então, a gente está acompanhando e, enfim, vai continuar nessa pegada. Além de propor algumas ideias, cabe também a gente estar acompanhando, até porque, assim, a gente tem que se preocupar com 2021 também, né? Como é que a gente vai pegar, como é que vai se pegar aí essa prefeitura a partir de 2021, certamente, além de uma cidade totalmente precária do ponto de vista de estrutura, imagine como vão estar lá as contas e o rombo lá na prefeitura. Então, de fato, é importante que a gente acompanhe. Certinho. Ô Alan, eu tenho percebido na sua fala, e também tenho acompanhado a política de Santa Cruz do Capibaribe, toda vez que você faz uma crítica com relação à gestão municipal, aí vem algumas pessoas e dizem: mas não manda certo, mas não manda certo. E aí, quando você critica, o cara bate com relação ao manda certo. Aconteceu assim com os geradores, aconteceu assim com gastos excessivos para a vereadora Jéssica, né? Como A é que você divulgação, né? vai se. É, da divulgação, lamentável. Nesse quesito, os outros eu não tenho autoridade para falar, não. Mas nesse quesito da publicidade, lamentável. Olha, como é que tu tá te organizando para se defender? Tu tem documentos em mãos que comprovem a veracidade de alguns casos que podem ser inventados com relação ao seu nome na sua gestão, no período que você esteve à frente do Moda Center? Como é que você tem se organizado nesse sentido? Porque o que você vai levar de crítica com relação ao Moda Center, o que vão inventar de história? Eu escutei até uma entrevista e eu quero dizer, eu não tenho nenhuma ligação política com o Alan. O contato que a gente teve foi de eu mandar uma mensagem para ele, né?
E ele dizer, não, Alisson, aceita participar da sua live e tal. Não tem contato com o Alan, não tem com o Dida, não tem com o Edson, não tem com ninguém na política de Santa Cruz. Tem um amigo na política de Santa Cruz e quero fazer esse registro aqui. Um amigo. Chama-se Cleito Barbosa. Conheci aquele camarada lá por meados de 2011, 2010, e a gente construiu uma amizade. É o único que tem. Não tenho amizade, não tenho apreço, não tenho carinho por nenhum político de Santa Cruz. Mas eu vi uma entrevista do prefeito, o prefeito dizendo que o dinheiro do condomínio, o dinheiro dos condomínios, o dinheiro do povo que vende no Moda Center foi utilizado no aluguel dos geradores e não sei o quê, não sei o quê. E disse que os valores tinham sido maiores. E se referiu ao EMP. E aí eu queria fazer essa pergunta. Lá no EMP, eu participei 2 ou 3 anos, porque a minha noiva é envolvida nessa questão. Participei 2 ou 3 anos lá do EMP. Lá no EMP, todo comerciante pode desfilar, Alan, eu sei que pode, mas eles têm a condição. Como é que funciona isso? O aluguel desses geradores lá do EMP, né, eles foram com as pessoas que pagaram, que patrocinaram o evento. Como é? Tirou dinheiro do povo ou foi com o dinheiro já pago por cada comerciante para sua marca poder desfilar? Olha, é importante sua pergunta, é o seguinte, num evento de moda, boa parte do evento é custeado pelas pessoas que participam diretamente, que é aquele cara que tem a marca e o custo de uma produção de um desfile é bem considerável. Você tem ideia, a gente trouxe na época lá os melhores profissionais do estado de Pernambuco nesse quesito. Então, assim, inclusive a gente fez um projeto, não sei se você lembra, chamada Coletivo Criativo, que a gente inseria também pequenos produtores para desfilar. Era a primeira experiência, nas edições, a primeira foi acho que 10, a segunda 20, a terceira 30 marcas de pequenos produtores. Então, assim, o evento realmente foi muito democrático. A gente inseriu tanto os lojistas que custeiam parte do evento, boa parte do evento são custeados pelos lojistas e também donos de boxes que também desfilam, alguns pagam também para desfilar, quanto também desses pequenos produtores que não tinham condição de participar de um evento, além de palestras, treinamentos, que, enfim, praticamente tudo gratuito, ou quando era cobrado, esses valores eram cobrados para direcionar para entidades, aqui de nossa cidade, e a gente sempre fazia uma coisa realmente muito democrática. E a questão de participação da cultura popular aqui da cidade, a gente estava sempre inserindo aí artistas aqui da nossa cidade. Acho que algumas pessoas até lembram a turma que se apresentou por lá, Águida Moura, Fábio Xavier, sempre se apresentava. A gente sempre promovia também a cultura da nossa cidade lá nos eventos. Então foi um evento bacana, muito bacana. Eu tenho muito orgulho de ter iniciado esse evento e ele ganhou um volume muito grande. Na terceira edição ele impactou 5 milhões de pessoas através da mídia do Moda Center, do gasto orgânico espontâneo, né? O evento ele tem um resultado muito bom para a cidade, do ponto de vista de divulgação, certo? Então, é importante, dera se a gente tivesse retrucando, rebatendo, coisas que você sabe que não. Lógico que você tem que interferência se no internet defender novamente. em alguns pontos. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Acho que deu uma cortada. O Pezão Decente está por aqui, Alan. Está desejando boa noite aqui para a gente. O Kleber no Grande Facebook, outras Pezão. pessoas também. O Meu amigo Alex Flávio também. Araújo, a Ariane, o Aguinaldo, meu amigo Fernando. Aguinaldo também aí, Davi Enes também está acompanhando essa transmissão aí. Sim, O Fabiano Elitânia. Cavalcante lá no Facebook, o Evanderson, estão deixando alguns comentários, depois tu lê, Alan, lá, certo? A gente está Beleza. com 53 minutos de live, eu queria saber como é que anda a sua articulação política,
O Fernando Aragão está ali praticamente escanteado pelo grupo Taboquinha, né? Muita gente já chegou a cogitar uma possível união sua com o Fernando. Perguntei isso ao Capilé, viu? Eu fiz uma live com ele. Ele disse: olha, se Alan for o cabeça, quem vier tá bom, viu? Se o Fernando vir para ser vice, tá bom. Você aceitaria Fernando Aragão como vice seu? Você tem articulado também com outras pessoas, Alan? E recentemente eu vi que no seu Instagram você postou algumas fotos, né, com alguns camaradas que estão chegando para aglutinar, para dar sustentação ao seu projeto aí na cidade de Santa Cruz. A gente tem 6 minutos, eu peço agora que você seja um pouco mais breve. Beleza, a gente está numa situação legal. Inclusive, daqui a pouco eu vou fazer uma live, participar de uma live com o pessoal do PRTB. A gente está hoje com 4 partidos na base: PRTB, PSL, PDT e PSD. Então, a gente construiu uma boa base aí no início do ano. Então, o partido está muito organizado, o PSD está muito organizado. A gente vai ter quase 70 pré-candidatos a vereador e assim, a gente não vai fazer nenhum movimento para dentro desses grupos tradicionais. Eu não tenho nada contra. Pessoalmente, essas pessoas que estão lá, mas eu não acredito em nenhum tipo de mudança dentro desses grupos, certo? Se alguma pessoa quiser vir de lá para cá e a gente entender que é uma pessoa que pode vir somar, certamente a gente vai conversar, mas a gente não vai fazer esse movimento. E assim, a nossa pré-candidatura está muito consolidada. As pessoas, os próprios opositores dizem isso, os ataques até mostram isso, e a gente vai seguir. A gente vai seguir nesse projeto, definir a questão do vice aí até o início de agosto. E aí poder depois realmente encarar o processo aí da candidatura em si e do pleito eleitoral. Mas está tudo muito desenhado e a gente vai chegar muito forte, se Deus quiser. Tá bom, Alan. Obrigado pela sua participação. A gente está com 55 minutos de live. Acho que a gente abordou bastante temas. Deu para a gente dialogar, as pessoas de Santa Cruz poder acompanhar, conhecer um pouco mais do que Alan pensa, da região também. A gente tem poucos seguidores aqui no Instagram, mas bem amplo na toda a região do Agreste, do estado. Santa Cruz é o nosso público maior no Instagram, certo? Então dá para as pessoas acompanhar você e saber um pouco da sua trajetória política. Outros nomes a gente vai tentar fazer essa conexão, fazer o convite para a gente conversar também sobre a política de Santa Cruz. Obrigado, viu, pela sua participação. Obrigado, meu irmão. Mandar um abraço muito especial aqui. Deixa eu só registrar alguns amigos que estão participando aqui da live também, estão acompanhando a live no Facebook. O Alisson Fica à Henrique vontade. também. Neudiane Borges está acompanhou a transmissão. Meu amigo Fabiano Cavalcante aí. Esse cara é um guerreiro, trabalhador. Meu amigo Fernando Souza também. Acho que ele deve estar em Alagoas. Obrigado pela mensagem aqui, Fernando. Está acompanhando também o programa. Professor Fábio também. O Evanderson está aqui. Elaine está acompanhando. O meu amigo Adriano Baer também está acompanhando, Davi Luiz, Yasmina também, o Zé Climério também, Glenn Climério, melhores para você. Então é isso aí, meu irmão. Obrigado. Obrigado a todos que acompanharam também pelo Instagram, Kleber, meu amigo Kleber Contador aqui, todos que acompanharam esse bate-papo, passou rápido aqui e eu espero que a gente possa conversar muito em breve. Obrigado pela oportunidade, parabéns pelo seu trabalho. Eu tenho percebido que o seu blog está realmente muito dinâmico, participando aí das discussões, postando muita coisa, e é isso aí, cara. Estou à disposição. Espero que a gente possa, se Deus quiser, apresentar um projeto muito bom para Santa Cruz do Capibaribe e com certeza obter êxito. Tá certo, meu irmão? Obrigado. Na E hora, Alan, boa sorte aí, viu, tudo de bom para você. no projeto que pretende melhorar, segundo você, a situação de Santa Cruz de Capibaribe. Boa sorte para você. Agradeço novamente a participação. Quero pedir ao povo de Santa Cruz que acompanhe Alan Carneiro, acompanhe nosso blog, sigam aí nosso blog. A gente está com poucos seguidores, estamos começando aqui pelo Instagram, né? Então, acompanhe nosso blog. A gente tem sempre postado matérias com relação à cidade de Santa Cruz do Capibaribe. Um abraço, Alan.